Bom, para quem não conhece, o gótico é uma subcultura que nasceu no final da década de 70, depois do movimento pós-punk, e ganhou força nos anos 80 e 90, com a ascensão de bandas que divulgavam o estilo. E eu tô aqui com o pessoal, e o Rodrigo vai me dizer o seguinte: quais são os principais elementos, Rodrigo, do metal gótico, para quem não conhece? É, o metal gótico é a mistura, né, é óbvio, metal gótico, né? Então, seria as influências ali dos anos 80, Sister of Mercy, Bauhaus, com o peso das bandas atuais. Né? Se tornou bem nos anos 90 ali, bastante, muita banda mesmo de rock metal apareceu ali na Europa. A gente tá mais pra um lance mais gothic rock, mas é tudo gothic. Evandro, fiquei sabendo que vocês tinham 30 nomes e escolheram a Amós. Por quê? Olha, a resposta é muito simples. A gente começou a banda ainda adolescente, então a gente procurou um nome que tivesse uma sonoridade legal do trabalho que a gente queria fazer. Foi simplesmente isso. Simplesmente porque soou legal a Amós. Não foi uma homenagem a um profeta cristão? Olha, muitas pessoas se lembram de Amós, que foi um profeta que viveu cerca de 750 anos antes de Cristo, e ele escreveu um livro com o próprio nome, e que tinha um cunho de crítica social fortíssimo, até para os dias de hoje, assim, né? Mas não foi nenhuma associação direta com o nome dele ou a pessoa dele, foi simplesmente por achar um nome bonito, Amós. Esse é o Marcos, baterista do Amós, que veio de Araraquara. Como que surgiu a proposta de tocar com os meninos e desde quando você está com eles? Surgiu a partir do final do ano, 2006, rolou primeiro uma amizade pela internet com o Rodrigo, me convidaram para estar visitando aqui Campo Grande, uma linda cidade, e acabamos tocando junto, já começamos a tocar interior paulista, tocamos na capital também, acabou rolando o clipe, estamos juntos aí, está sendo uma honra para mim.